E a Carol tá aqui para me explicar, porque eu tenho certeza que esse é mais um trabalho voltado, né? Justamente para ajudar a comunidade, né, Carol? Karina, tudo bom? Muito obrigada pelo espaço para poder falar um pouquinho do nosso primeiro Bazar Solidário Nova Esperança. Será organizado no dia 10 e 11, lá na Facene Famene. A gente criou um sitezinho, Bazar Nova Esperança Solidário, no Instagram. Ele vai arrecadar fundos para ajudar pessoas que necessitem de procedimento cirúrgico, tratamentos clínicos, consultas e exames voltados para a área de saúde. Que a gente sabe, eu até estive lá sábado passado, lá no Centro de Saúde Nova Esperança. É um centro que tem várias especialidades médicas e que atende a comunidade com preços muito baratos ou até em algumas oportunidades nem essa consulta é cobrada. Também tem exames laboratoriais, tem exames de imagem, então é um centro assim bem equipado. E aí a Facene Famene também tem essa responsabilidade social de ir além, né? Porque vocês já vão além nesse trabalho do Centro de Saúde. Mas aí vocês vão mais ainda longe, que aí é o Bazar Solidário, gente. Vou mostrar de novo a camisa. Então, esse bazar vai acontecer dia 10 e 11 de agosto. Então, tá pertinho. Lá no campus mesmo, que fica no Valentina. Então, tá todo mundo convidado a participar e querendo ajudar. Como é que faz, Carol? O pessoal pode fazer doações na própria instituição ou na Escola de Enfermagem Nova Esperança, localizada aqui no centro, ou no Hospital Universitário Nova Esperança. São roupas que você não usa mais? Roupas em bom estado, itens novos e usados, artigos de casa, decoração. E a gente aceita também doações de roupas, de marcas, de lojas que possam contribuir. Toda arrecadação vai ser em prol à necessidade da população, porque a responsabilidade é um dos focos da instituição. Então, esse primeiro bazar vai vir para contribuir com um diferencial. Pois é, então é uma responsabilidade e um convite que vai para você aí de casa. Se tem aquela roupa que você não usa mais, se você engordou um pouquinho ou emagreceu e a roupa não está servindo muito bem, não deixa ela guardada, não. Vai lá. Faz a sua doação que você vai estar ajudando a muita gente. Repetindo, o Bazar Solidário vai acontecer nos dias 10 e 11 de agosto, lá na sede da Facene Famene, que fica no bairro do Valentina. E isso aqui, gente, é para ajudar as pessoas que mais precisam. E você pode fazer a sua parte. Recado dado para você que está em casa e também para os empresários, principalmente quem tem loja de roupa, né? Muitas vezes ficam aquelas roupas que não são vendidas, mas que são ótimas, né? Isso mesmo, roupas, sapatos, artigos de decoração. Às vezes as lojas estão com ponto de estoque que não conseguiram vender, não conseguiram revender de forma alguma, que estão com pequenas avarias, algum defeito, a gente recebe também. E você que está em casa, cansou da decoração, mudou tudo, aí guardou. Fica lá, guardado. Fica lá no depósito, guardado, que, né, não usa nada. Fica só ocupando o espaço. Brinquedos que seu filho já passou daquela faixa etária, que também não usa, que está naquela caixinha. Então, vamos fazer uma limpeza, uma organização esse final de semana que está vindo e doar tudo para o primeiro bazar Nova Esperança. Na segunda-feira, se não tiver condições de levar, dá uma ligadinha para a Facene, que a gente vai pegar na sua residência. Ou na sua empresa, não tem trabalho nenhum, a gente vai atrás. Mas não, saiba que você, desculpa, vai fazer, né, a diferença. Carol? Com não certeza. Não tem desculpa. Artigos de casa, decoração, artigos infantis, o que você não tiver mais interesse. Até artigos de informática já a gente recebe também doação. Atualmente, muita gente já contribuiu com a gente. Algumas lojas parceiras das instituições, alunos, professores, colaboradores e voluntários estão indo trabalhar nessa ação. Então, assim, faça uma diferença e venha contribuir você também. Convite está feito, eu vou aproveitar a sua presença aqui, Carol. Eu queria lhe convidar para estar lá com a gente, estarei, trabalhando e ajudando. Estarei com certeza e vou levar minha contribuição também. Amém. Né? A gente agradece porque muito. Eu sempre digo aqui, Carol, que cada um tem que fazer a sua parte. Verdade. E eu vou aproveitar a sua presença aqui para a gente mostrar o trabalho sério que a Facene Famene fazem lá no bairro do Valentina para atender toda a comunidade do entorno. Aliás, é para atender qualquer pessoa, mas principalmente aquela comunidade que mora ali perto, que precisa muito e, assim, tá, é vizinho, né? Tá coladinho. Então, eu queria chamar as imagens do evento que aconteceu no sábado, né? Que era justamente para atender de graça muita gente. Tá aí o Centro de Saúde Nova Esperança. Esse centro atende muitas pessoas. E olha só, tem consultas que são R$ 20, né?
com especialistas, que muitas vezes as pessoas esperam meses e meses na rede pública, não conseguem, então a um baixo custo as pessoas acabam recebendo esse atendimento de alta qualidade. E aí é bom para a comunidade e é bom também para os estudantes que estão em formação, vão aprendendo ali junto com os profissionais, lembrando que essas pessoas elas são atendidas pelos profissionais. Os estudantes ficam lá só para aprender também. Então, assim, é benefício para todo mundo, né? Para o estudante que está ali querendo aprender, para a comunidade que está prestando de atendimento. E eu acho que as empresas, elas precisam participar mais, precisam seguir mais esse exemplo. Então, tá de parabéns, viu, Carol? Ah, muito obrigada. A gente agradece o espaço, o carinho, a atenção. E a gente pede a todo mundo que puder ajudar e fazer a diferença. Esse é o primeiro Bazar Solidário. Nós temos outros programas sociais que a gente tem, como a Mega Ação Social, que várias empresas confiaram e apostaram em nosso projeto. Então, assim, como esse é o primeiro que vai atender através de consultas e cirurgias, procedimentos que a gente sabe que tem um custo alto. Às vezes a pessoa precisa fazer uma histerectomia, não tem condições de pagar, está esperando, aguardando uma oportunidade, então fez a consulta na clínica, está precisando, não tem condições, apresentou que tem essa necessidade, o Bazar Solidário com sua verba vai poder fazer o diferencial e vai fazer isso. Então, uma camisa, um short, uma bolsa, um brinde de casa, um brinquedo do seu filho, tudo vai contribuir para esse diferencial. Então, nós contamos com a ajuda de vocês. A Facene, a Famene e a Nova Esperança está contando com o diferencial. A sociedade pede, vamos ajudar. Então, estamos aguardando todos vocês no dia 10 e 11 de agosto na Facene e Famene. Combinado Campos assim. Valentina. Combinado assim, e aguardamos Carol. Eu você estarei lá e levarei minha contribuição. Amém. E aí quem está em casa quer dar aquela renovada no guarda-roupa é uma oportunidade também. Essa blusa é minha, né, Carol? Com certeza, para você já ir vestida com ela. Muito obrigada. E juntos estaremos lá. Então, combinado. Obrigada, prazer em receber aqui. Tá certo? Venha sempre. Estamos a casa está aberta, tá certo? E eu tenho certeza que o público de casa também sempre quer ajudar. Agora, infelizmente, Carol, eu vou ter que chamar o repórter Rubem Júnior.